No reino da Europa, na região da atual Alemanha, havia uma rainha muito maldosa e cruel. Ela assumiu o trono depois que o rei morreu e ficou responsável pela princesa Branca de Neve, sua enteada, que ela tratava como uma empregada do castelo. Porém, sua enteada cresceu e tornou-se uma linda mulher. A rainha má, vaidosa, perguntava toda noite para seu espelho mágico: Espelho, espelho meu, existe alguém mais bela do que eu? Sim, minha rainha, a mais bela é Branca de Neve, sua enteada. Enquanto ela viver, será somente ela a mais bela. Então Branca de Neve é a mais bela do que eu? Acho que está na hora dessa menina encontrar o pai dela. Assim, a rainha má contratou um caçador para matar a princesinha. Soube que és um caçador experiente. Tenho um trabalho para você. Oh, minha rainha, sabes que obedecerei sempre. Conte com minha lealdade. Quero que traga o coração de Branca de Neve para mim. Bom dia, senhor caçador. Oh, com licença, princesinha. A rainha me pediu para que eu acompanhasse em um passeio matinal pela floresta. Oh, como a rainha está bondosa hoje. E a faxina do salão de festas? Ela falou que você precisa descansar um pouco. O caçador, indignado com o pedido da rainha, sabia que seria incapaz de cometer tamanha atrocidade com uma adorável Branca de Neve. Assim, ele parou e resolveu contar para ela o plano sórdido da rainha. Perdoe-me, princesinha, mas a senhorita corre grande perigo. A rainha quer que eu me livre de ti. Eu não posso fazer isso, portanto fuja! Fuja o mais longe que puder! Assim, Branca de Neve fugiu pela Floresta Negra, até encontrar uma casinha pequenina. Ela bateu na porta, mas ninguém atendia. Como ela estava assustada, ela entrou na casa e percebeu que havia muita bagunça. Ela teria muito trabalho para colocar tudo aquilo em ordem. Aquela casinha pertencia aos 7 anões que trabalhavam numa mina de diamantes ali perto. Era o Mestre, o Feliz, o Dengoso, o Soneca, o Atim, o Dunga e o Zangado. Todos os dias eles iam e voltavam do trabalho. Mas ao chegarem em casa, eles perceberam que alguém havia entrado. Na verdade, Branca de Neve havia colocado a casa em ordem e acabou adormecendo, e os anões a encontraram dormindo no quarto deles. O que você quer em nossa casa, mocinha? Desculpe, senhores, eu estou em apuros. Enquanto a princesinha explicava sua situação aos anões, a rainha má voltava ao seu espelho mágico. Espelho, espelho meu, existe alguém mais bela do que eu? Enquanto Branca de Neve viver, ela será a mais bela. Quer dizer que ela não está morta? E o coração que o caçador me trouxe? Aquele coração era de um animal. Branca de Neve ainda vive e está na floresta. Sabe, quando queremos que faça alguma coisa direito, temos que fazer nós mesmos. Assim, a rainha má desceu ao seu porão e tomou uma poção mágica, transformando-a numa bruxa horrível. Logo pela manhã, os anões estavam indo para a mina e Branca de Neve ia começar a cuidar da casa, quando recebeu uma visita inesperada. Minha filha, estou vendendo maçãs. Ajude uma pobre velha. Por favor, experimente, é uma delícia. Desculpe, mas estou de regime. Deixa disso, menina. É tão linda. Uma maçã dessa só vai lhe fazer bem. Branca de Neve acaba experimentando a maçã que estava envenenada e desmaiou. Mas os anões estavam por perto e a bruxa tentou sair dali o mais depressa possível. Olhem, rapazes! Uma bruxa está saindo da nossa casa! Peguem-na!
Anões idiotas! Vocês nunca me pegarão! Esse precipício é perigoso, bruxa! Eu não tenho medo de precipícios, seus tolos! Vou provar a todos que sou a mais bonita! Melhor a senhora não falar tão alto, bruxa! Pode causar avalanches! Mesmo a Rainha Má tendo um final trágico, os anões ficaram muito tristes ao ver que Branca de Neve estava morta. Eles a colocaram numa cripta e ficaram velando seu corpo no meio da floresta. E perto dali, passava um príncipe que ficou surpreso com a cena e a beleza de Branca de Neve. Imediatamente ele desceu do seu cavalo, aproximou-se da princesinha dando um beijo. Aquele beijo livrou a princesinha da maldição, e todos ficaram muito felizes. Branca de Neve foi embora com o príncipe, e segundo alguns moradores daquelas bandas, eles foram felizes para sempre.